Fala baixista, tudo bem? Meu nome é Ian Pontes e bem-vindo a mais um vídeo aqui da Base Station. E essa semana eu tenho algo especial, tá? Eu estou atendendo a pedidos. Então eu estou saindo um pouquinho da linha, limpando o seu groove e vou atender a um pedido que fizeram por inbox para mim no Facebook, pedindo para explicar um pouquinho de arpejo, dar um exercício de arpejo. Então eu bolei esse exercício que eu gravei no começo do vídeo, que são arpejos em cima de acordes menores, tá? E vamos dar uma olhadinha aqui agora, tá bom? Outra coisa, mas antes, deixa eu falar uma coisa. Por favor, mandem mais temas, tá? Peçam, pode pedir, sempre que eu puder, eu vou estar atendendo e gravando material em cima disso. Como eu falei, eu tinha uma outra programação, mas assim, não tem problema nenhum, tá? Eu tô atendendo aqui pedido, semana que vem vou fazer a mesma coisa. Então, fica ligado e manda sua dúvida, que sempre que possível eu vou montar um material em cima disso e vou postar um vídeo aqui bem bacana para todo mundo, beleza? Vamos dar uma olhadinha lá no exercício então? O que que é? Ele começa com um arpejo de Ré menor, tá? Mas antes de passar o exercício, vamos analisar uma coisinha. O que é um acorde e o que é um arpejo? Você sabe? Vamos pensar aqui. Quais são as notas do acorde de Ré menor? Ré menor, Fá e Lá, certo? Quando eu toco essas notas simultaneamente, eu estou tocando um acorde de Ré menor. Agora, se eu tocar da seguinte forma, eu estou arpejando esse acorde, tá? Então, o arpejo são as notas do acorde tocadas separadamente. Ok? Tranquilo? Até aí fácil, certo? Vamos dar uma olhada agora no exercício. Eu vou tocar uma vez devagar, tá? Cada acorde e explicando com calma, tá bom? Ah, outro detalhe. Repara uma coisinha aqui, ó. O exercício ele consiste na gente fazer a oitava com a mão direita no tapping. Então, caso você ainda não tenha um domínio legal dessa técnica, dá uma olhada na série que eu gravei de tapping, tá? Ela vai aparecer em algum lugar agora, por aí. Acha e dá uma olhadinha lá, beleza? Mas ela é bem simples, não exige muito treino. É só você realmente fazer aqui. Só que você tem que se preocupar para fazer só bem, né? Então, olha só. Vamos lá. Ré. A gente vai tocar Ré. Vamos puxar a terça dele, Fá, com o dedinho aqui, né? Fazendo um hammer-on. Essa ligadura das notas. A gente já desce o indicador tocando a quinta, o Lá. Você já vai fazer Ré de novo aqui, ó, com o dedo, com o indicador. Dedinho de novo, tocando o Fá novamente. E você vem com a mão direita e toca o Ré na oitava acima aqui. Ok? Então ficou como? Tônica, terça, quinta, tônica, oitava acima, terça, oitava acima, e uma oitava acima dessa aqui. Super fácil, né? Vamos dar uma olhada em Dó menor. O que que é o legal desse exercício? É que o desenho não muda, tá? Então você vai levar ele para qualquer região do braço no instrumento, e o desenho é só esse, tá? Repara que é a mesma coisa. Mas como a gente vai fazer isso? Primeiro a gente tem que analisar quais são as notas do acorde de Dó menor. E o que que a gente tem aqui? Dó, Mi bemol, Sol. Dó de novo, Mi bemol e o Dó aqui. Beleza? Super fácil, não é? Vamos mais uma? Si bemol. Aqui a gente tem Si bemol menor, né? Si bemol,
Dó sustenido, Fá, tônica, terça, quinta, oitava, Dó sustenido aqui de novo e o Si bemol. Então, ó. Tranquilíssimo, certo? Coloca o metrônomo, vai sair facinho esse exercício. Agora, no final do exercício, eu coloquei um arpejo em Ré menor, só que eu acrescentei a sétima. Vamos dar uma olhada? Como que ele vai ficar? Qual que é a sétima de Ré menor? A sétima menor é Dó. Então, a gente vai acrescentar no arpejo um Dó. Então vai ficar Ré, aqui ó, na casa 10, tá? Ré, Fá, Lá, Dó, Ré. Fá, Lá, Dó, Ré, ou, ok? Super tranquilo, né? É um exercício super legal, com uma técnica muito bacana, que tipo, todo mundo gosta. Então, como eu falei, estava atendendo o pedido, hoje o vídeo é curto. Espero que tenha gostado. Por favor, curte aqui o vídeo. Se você não está inscrito na página, se inscreve, compartilha, mostra pra galera e vamos ajudar a fazer a Base Station crescer, tá bom? Quero agradecer de novo todo mundo que vem pedindo os temas e continuem pedindo, tá? Sempre que possível eu vou estar atendendo todos os pedidos, beleza? Baixista, é isso aí. Bons estudos!